You're a falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day. And you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you're smiling at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true. 'Cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, you make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel. Olha só que momento especial, que celebração maravilhosa da união de um casal, 50 anos, bodas de ouro, né? Isa e Roberto Luiz Barroso, parabéns, uma celebração à altura do que vocês construíram ao longo da vida. Não é, é paralelo, ele é construtor, mas realmente vocês construíram uma relação sólida e passaram isso para os seus filhos e passam isso para toda a sociedade com... espírito de benemerência que vocês têm, carinho com o próximo e ética profissional, pessoal. Olha, parabéns por essa homenagem que vocês estão recebendo hoje de tantos amigos que vieram abraçá-los. Feliz? Muito feliz. Fazer 50 anos de casada é uma bênção, né? Aliás, hoje foi uma renovação com direito a daminhas de honra, uma missa muito bonita. Foi uma missa realmente... que comoveu a gente, né? E os convidados também, né? Escrito especialmente para essa celebração. E você exercitando mais uma vez o seu espírito solidário, benemerente, os dois aí abrindo mão dos presentes que receberiam por essa data comemorativa e beneficiando aí as FARO, o projeto das próteses mamárias, que a Isa faz parte desse projeto, e também a Casa da Esperança, que você tem um carinho especial, que já presidiu também. É, a Casa da Esperança é a menina dos nossos olhos, né? E é uma satisfação muito grande a gente poder aliar a nossa felicidade, a nossa festa, colaborando com essas entidades que tanto precisam. E eu fico muito feliz em poder estar comemorando com meus parentes, meus filhos, meus netos, meus amigos, que a maioria deles, a totalidade, eles fazem parte da nossa história, que eles conviveram com a gente. E de um modo ou de outro, eles estiveram sempre com a gente, sempre fazendo parte da nossa vida. Exatamente. Aliás, eu queria saber, são 50 anos, como é que foi esse começo? Vocês são cariocas, né? Os dois moravam no Rio de Janeiro. Como vocês se conheceram, Isa? Na faculdade, na PUC, na Universidade Católica. Eu cursava pedagogia e engenharia. E começamos a namorar desde o primeiro ano. Foram 5 anos de namoro. Foi lá que começaram a primeira troca de olhares? Assim. É, sim. Que legal. E a coisa se consolidou e ela lhe acompanhou para Brasília, para Santos? É, isso mesmo. É, acho que eu sempre brinco com ela. O Roberto Luiz, o nosso filho, é de Brasília. Ele nasceu em Brasília, o Barrozinho. Exatamente. No Hospital Distrital de Brasília. Eu sempre brinco com a Isa dizendo... Poxa, na universidade tinha tanta gente, ela foi namorar logo um calouro, teve que esperar 5 anos, mas valeu, eu acho que valeu. É, para mim valeu também. Eu acho que foi muito bom mesmo. A gente se conheceu, era muito jovem ainda, mas tivemos uma relação muito boa, muito sólida. Os nossos filhos estão aí, que nos dão muita alegria, muita felicidade. Nossos netos que estão caminhando também para um futuro brilhante dentro das suas profissões. Eu acho que isso é o que mais importa, né? Olha, eles estão recebendo aí os convidados, como falamos aí, uma festa impecável, à altura do casal, que é muito querido mesmo, e são pessoas muito dignas, éticas, benemerentes, isso tudo é muito importante. A gente já falou com Barroso em situações profissionais, nas entregas dos seus empreendimentos da Engie Plus, e também em situações como um membro do Rotary Club, que ele também presidiu, o Rotary Club de Santos, e falando muito da Casa da Esperança, que está sendo beneficiada hoje, com certeza, com um valor generoso, em função dos presentes que eles receberiam
nessa data especial. É, eu também eu quero agradecer a oportunidade que você está nos dando e o prazer de sua presença e mencionar que você também faz parte desse grupo que aproveita as ocasiões de suas festas, seu aniversário, para beneficiar entidades também da nossa cidade. Meus parabéns para você. Isso não tem preço. Eu vou repetir aqui, já falei em outra ocasião, o Barroso presidiu a Casa da Esperança e como rotariano do Rotary Clube de Santos também continua, foi vice-presidente, está na diretoria e tal. Uma vez uma telespectadora mandou uma carta, tinha um neto com probleminha e com dificuldades de conseguir a órtese. Ela ligou para o programa, mas não sabia que eu tinha algum relacionamento com vocês, pedindo algum tipo de ajuda. Imediatamente eu lembrei do Barroso, liguei, imediatamente ele me atendeu, pediu o nome da pessoa, tentou ver de que forma poderia ajudar. No mesmo dia, à tarde, eu dei o retorno para essa pessoa, que pôde encaminhar seu neto, e foi atendida, muito bem atendida, por sinal. E o mais legal, depois de um ano, ela me mandou uma nova carta agradecendo e com a foto do seu neto recuperado. Hoje ele joga bola, você acredita? Essa é a grande satisfação que a gente tem com o nosso trabalho, que é um trabalho árduo, mas nós ficamos muito felizes quando a gente obtém resultados desse tipo. Olha, mais uma vez, obrigado, Barroso. Eu sempre que vê-lo e lembrar, vou agradecer, porque realmente nada melhor que fazer os outros felizes, né? Agora, antes de continuar mostrando a festa, vamos colocar a tradicional música, Maioei, aqui no programa, mostrando um pouquinho da história desse casal, Isa e Roberto Luiz Barroso, 50 anos de união. Now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself, then he has not. To say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. My Way, de fundo, fotos contando a história dos 50 anos, exatamente, 50 anos de união desse casal maravilhoso. E a Zumir e o José Francisco Hollenberg são amigos de longa data e eles fizeram com muito carinho todo o roteiro, né, da missa que foi celebrada, tudo muito bem cuidado, muito bem amarrado, uma missa com muito carinho, né, celebrando efetivamente essa união que serve de espelho para toda a sociedade. Isso aí. Nós fizemos com carinho, porque nós somos muito amigos, né? Todas as leituras, todas as falas foram direcionadas a eles, os dois. As músicas também foram todas direcionadas. Nós procuramos unir nessa missa os filhos, os netos, que participassem das suas leituras também. Vocês fazem parte de um grupo? No movimento de equipes de casais Nossa Senhora. É um movimento que está há 60 anos no Brasil, foi fundado na França pelo padre Cafarel e trouxe ao Brasil há 60 anos. Um dos patronos que trouxe para cá foi o doutor Nelson Manuel do Rego, doutor Nelito, que vocês devem ter conhecido, foi um grande pediatra aqui em Santos. É um movimento que congrega casais para o crescimento espiritual. Nós já estamos nesse movimento há 28 anos. Então a gente está desenvolvendo, procura expandir o movimento. É um movimento que reúne no mínimo uma vez por mês e tem um conselheiro espiritual presente sempre em nossas reuniões. A gente tem um tema de estudo, tem palestra, tem o principal do casamento, o dever de sentar
onde os dois sentam para achar o que está certo no dia a dia, tá? Uma vez por mês a gente desenvolve muito isso. Agora eu queria que você falasse um pouquinho da Izzy, do Roberto Luiz Barroso, porque essa relação de vocês aí de 35 anos... É muito linda essa relação, tá? Todo final de semana nós saímos juntos, as viagens que nós fazemos lá fora, aqui todos juntos, nós e o casal é espetacular. Não tem nada, viu, que diga não. Nós conhecemos desde o tempo que eles moraram em Tasso Pessoa, as crianças eram pequenininhas, foram crescendo. É um casal exemplo para nós todos que somos casados, tá? Porque é um casal que vive feliz e intensamente o dia a dia. The world was new beneath the blue umbrella sky. Then softer than a piper man, one day it called to you. I lost you to the summer wind. Still